Aqui é a Erin, da clínica veterinária. Você vai ficar boa? Essa é a Coco, ela é uma bulldog francês e tem 1 ano e meio. Ela é brincalhona, estabanada e é muito fofinha. Eu trouxe a Coco aqui porque ela tá com caroção no pescoço e a gente tá muito preocupado. O caroço apareceu há algumas semanas, mas estava pequenininho. Agora ele tá enorme. Tá quase do tamanho da minha mão, tá vendo? É firme e duro, é. Olhando assim, dá pra ver bem a diferença. Coco linda! Eu tô com medo que seja câncer. Se for, a gente vai ficar arrasado. Oi, como vai? Bem, e você? Tudo bem. Põe ela aqui. Tá, vamos lá. Coco. Coco? Oi, neném. Qual é o problema? Ela tá com caroção no pescoço. É, tá bem inchado e bem duro. É. Ah, ela tá emagrecendo? Não. Os gânglios não estão inchados. Isso é bom. Se fosse um câncer agressivo, provavelmente estariam bem inchados, então é um mas bom não sinal, estão. Né? Pode estar só infeccionado, o que faz inchar bastante. Mas eu já vi de tudo quanto é jeito, então... Bom, pode ser câncer. Eu vou ter que abrir... Sei, tirar e mandar tirar. Pra... Muito obrigada. Tudo bem, tudo bem. É, ela é muito amorosa. É, ela, é assim. Ela é muito fofa e normalmente é bem agitada, então ela não tá legal. Tá? O que você acha? Ei, faz carinho em mim. Tudo bem. A gente vai levar ela pra trás. Muito obrigada. Imagina, obrigado. Ela deve estar muito assustada e isso me deixa muito mal. Eu te conheço. Esse lado eu não quero. Vira pra cá. Você é do tamanho de um coelhinho. A Coco tinha um carocinho na maxila. Ele cresceu muito. E eu tô torcendo pra ser um corpo estranho, um abscesso. Na pior das hipóteses, é um tumor. E aí, sinceramente, ele tá aqui. A gente não tem margens muito grandes. Porque tem coisas que a gente não pode cortar. Por isso, nós vamos tomar muito cuidado. Vamos dissecar devagarinho e ver o que a gente encontra. Tô torcendo pra não ser câncer. Puxa, tá bem sobre a glândula salivar. Eu não quero perfurar um ducto salivar e acabar piorando o problema. Ah, é abscesso. Abscesso é uma bolsa de pus embaixo da pele. São bactérias se multiplicando nessa cápsula. Alguma coisa deve ter perfurado aí em algum momento. Pode ter sido espetada com um graveto, pode ter sido alguma coisa que ela estava mastigando. Quem já teve uma farpa sabe que o local incha e ela acaba saindo. Mas ela deixa coisas para trás, pode ter bactérias aí dentro. O negócio é abrir, lavar bem e dar antibiótico. Deixa eu ver se encontro um corpo estranho aí dentro. As pessoas acham que é só abrir e achar o negócio. É que nem procurar agulha no palheiro. E eu não posso ficar cavocando, porque eu posso acabar... Dá pra sentir a glândula salivar aqui embaixo. Não tô vendo nada aqui. Tá, prontinho. Agora eu vou fechar. Mas o que tinha aí saiu. Tá bem lavado, tá limpo. Vamos ver se com o tempo ele diminui. Vamos dar um pouco mais de antibiótico. Prontinho. Eu acho que a cirurgia da Coco foi um sucesso. O que causou o abscesso não tá mais lá. É como aquela farpa que entra no dedo ou no pé. Ela sai, ela vai sair. Forma uma pústula e acaba saindo. Vamos torcer para ter sido o fim do problema. Prontinho, dona. Eu vim buscar a Coco, minha bulldog francês, que tá aqui na clínica. Bom. Fica à vontade, a gente já traz ela para você. Tá bom, muito obrigada. Obrigada. Coco, vem. Vem. Oi, calça curta. Vem cá. Vem. Ai,
eu fiquei tão, tão aliviada quando o Dr. Jeff ligou e disse que era um abscesso e não era câncer. Ai, agora é levar ela pra casa e juntar toda a família de novo. A Coco tá super bem, né, cabeça de abajur? Essa raça se recupera muito rápido. Pronta pra ir? Pronta pra ver a mamãe? Coco, meu amor! Toma, oi, sua bebê. Obrigada. Oi. Oh. Oi. Oi, tudo bem? No fim, era um abscesso. Não precisa se preocupar com câncer. Ai, ela bom. Ainda é muito novinha para ter câncer, mas o linfoma não costuma escolher a idade. Entendi. Mas eu garanto que era uma bolsa de pus. Ai, que bom. Pode ser que a gente nunca saiba qual foi a causa. Eu limpei bem. Ela vai tomar antibiótico um tempinho mais e vamos observar. Tudo bem. Vamos ver o aspecto daqui a umas semanas. Tá. Deve voltar ao normal. Isso tá bom, é tudo. Muito obrigada. É. Nossa, eu tô tão feliz que não é nada grave. Ah. Deixa okay. eu te dar um abraço. Imagina. Obrigada por cuidar do meu Ela bebê. Ela é fofa demais, imagina. Obrigada. Vem, neném, vamos pra casa? Tá. Então vamos.